Esse Civic aqui, ó, que eu comprei no leilão também, depois vou fazer um vídeo dos três juntos. Tá o Civic do Roberto, tá o Civic do Wagner e o Civic do meu irmão. Fala galera, beleza? Eu sou o Léo, tô começando mais um vídeo aqui pra vocês, rapaziada. O primeiro link na descrição é a ação entre amigos, tá? Apenas R$ 15, você pode estar concorrendo a uma Fan 160 2018, ou se preferir, R$ 5.000. Rapaziada, eu tô feliz demais, mano, em gravar esse vídeo, vocês não têm noção. Primeiro que eu vou conseguir fazer uma surpresa da hora pro meu irmão, e segundo, que a pessoa que eu consegui, tipo assim, vou conseguir fazer a surpresa é inscrita aqui do canal. Ele fez um anúncio das rodas lá no Marketplace no Face. Eu pedi o zap dele. Quando eu chamei, ele falou: mano, não acredito que é você, acompanha no canal. Mano, quando ele falou isso, eu fiquei feliz demais. Sabe, rapaziada, satisfação total, mano. Rapaziada, confesso que não vai ser fácil gravar esse vídeo, porém vou fazer o máximo para ficar um vídeo bem top aqui para vocês. Já deixa seu like no início do vídeo para estar fortalecendo, certo? Deixa um comentário também em questão. Compartilha o vídeo com seus amigos. Caso você seja novo aqui no canal, já se inscreve. E é isso, rapaziada. Bora pro vídeo. Galera, é o seguinte, liguei lá pro Roberto, né, que é o funileiro, o dono da oficina. Ele falou que meu irmão já passou lá hoje. Então, de certo, meu irmão não vai voltar lá pra ver o Civic hoje. É agora que nós vamos entrar em ação, filho. Aguarde, quando eu chegar lá, vocês vão ver. E aqui na oficina agora, os caras estão tá tudo almoçando, descansando, dormindo. Já vi ali certinho, já posso pegar as rodas, já tá liberado. Se vocês não viram aí os outros vídeos do Civic, desde que ele chegou do leilão, tem uma playlist, galera. Assiste todos lá, certo? Vou pegar já um jacaré. Já vou lá, na verdade, já vou pegar todas as ferramentas, né? Já vou trazer as rodas aqui pra cima também. Vou ali mostrar pra vocês a roda que a gente vai pôr aqui. Tem vídeo desse Civic, tem vídeo desse Civic também, que eu comprei para um amigo meu, certo? Então já vou trazer as outras rodas para ficar por aqui, porque já tira uma, já coloca a outra. Vou pegar o jacarezinho ali e mandar marcha. Que amanhã cedo é só partir pra Piracicaba. O sol tá amargoso, viu, fi? O bichinho tava parado, ele tá deixando já no jeito de pintura, ó. Ai, cansei. Vou começar já, mas vou buscar as outras duas ainda. Duas já foi. Duas já foi. Marcha. A outra tá ali, ó. Só pra vocês verem que já tá adiantado o processo. Certo? E eu tenho que ir lá ainda pra poder tirar os pneus aqui, ó. Tirar os pneuzinhos. Já tá no esquema. Porque senão não vai dar tempo de tirar os pneus. Se eu não tirar os pneus, não vai caber dentro do Corsa. Então eu vou colocar as quatro no porta-malas, né? E com o pneu não vai caber. Se liga, já foi as quatro rodas, certo? Já foi as quatro rodas. Agora eu vou começar a pôr já aqui dentro do Corsa. Vou tirar essa mega caixa aqui, né? Esse mega som. Até a tampinha do volante já voou já. Pra mim poder pegar os pneus e pôr aqui. Certeza que eu vou ter que pôr um lá dentro. Aí, ó, já tirei todos os pneus. Deixei os pneus lá na borracharia, porque depois é só vir e montar lá, certo? Uma das rodas tá aqui no porta-mala. Agora sim, depois é só meter marcha. Mano, tá tudo no esquema já. Meu irmão não tá ali, eu vou conseguir mostrar aqui o esquema pra vocês. Já tá esquematizado lá. É, mano, é lá perto de Piracicaba. Chegar lá a gente vai ver o endereço certinho ainda. Mas aqui, ó, se liga. Já deixei aqui no esquema. Ele não vai abrir aqui. Que eu já vou chamar ele ali. Eu já tinha dado um toque. Falei, ó, esse pau tá fazendo um rolo nas rodas do GTI. Que você acha? Vamos dar um pulinho lá comigo? Ele falou, bora. Só que aí eu não tinha confirmado nada com ele, né? Agora que eu vou chamar ele aqui, ó. É bem de frente, rapaziada. O jogo tem que ser nos mínimos detalhes. Senão mia. Vamos ver o que vai dar. E aí, tá? Vamos lá em Piracicaba lá. Eu não tinha comentado com você do negócio das rodas lá e deu certo. Vou ver se nós já parte agora pra lá. É, que eu mandei mensagem, o rapaz falou que podia ir. Se quiser, nós já vai agora pra lá. As 15 do GTI que eu tinha pegado pra Paraty. Ah, vou passar pra frente. Eu tô querendo um rolo no ar.
É que o cara... Não, mas eu fiquei com dó de tirar as 18 daí. Vamos? Espera que eu vou pegar minha máscara ali. Pega lá. E aí, rapaziada, eu quero só ver, mano, a reação dele quando nós chegar lá, que eu abri o porta-mala e mostrar as rodas pro rapaz. O que... Mano, aí ficou tudo preto. O que que ele vai falar, mano? Qual que vai ser a reação dele? Nossa, ó, ó a diferença, mano. A câmera do celular tá muito ruim. Rapaziada, tô aqui em Piracicaba, tô indo embora já. Por causa de um contratempo ou outro, eu não consegui. Eu não consegui gravar, deixa eu dar uma moral pra esse cara aqui. Tô, Jó. Dá um chiclete aí pra ajudar você. Valeu. Por um contratempo ou outro, eu não consegui gravar, mas pega esse kit. A RAM sem placa e aí sem placa, fio. Esquece. As rodinhas tá aqui, ó. Só chegando lá que eu vou conseguir mostrar certinho pra vocês. Mas eu queria compartilhar esse kit com vocês, mano. Meu Deus. Tem que estar com dinheiro, hein, fio. Piracicaba é o lugar dos carros diferentes mesmo, né? Isso é o quê? Uma bandeirante? Eu nem sei que carro que é esse aí. Ó, um jeepzinho. Plaquinha preta, coisa fina. É, diferenciado, viu? Dá umas lavadas aqui, umas lavadas aqui, não é só uma. Só para tirar o mais grosso da sujeira. E depois já vou contar. Ô, patrão! E depois já conto pra vocês aí o que andou acontecendo. Mas aí, ó. Agora é só levar pra montar, né? Comente aí já se vocês preferem a roda desse Civic 2011 ou do anterior, né? No caso aqui, o proprietário era o dono do Civic 2011 e ele prefere a roda do antigo. Aquele velho e bom roxinho. Rapaziada, no meio do caminho, ele pegou e falou assim pra mim, ó. Eu não quero estragar a surpresa, não. Mas eu acho que eu já sei o que você tá aprontando. Você acredita que ele passou na oficina, viu o carro sem roda lá? O que, que o Roberto falou assim? O que, que você perguntou pro Roberto? Perguntei onde é que tava as rodas do carro. O que, que aquelas rodas velhas tava fazendo no meu carro? Aí ele falou que tinha tirado pra pintar. E que você tinha passado lá e trouxe pra lavar. Aí eu vi que tava estranho as coisas. Não tava batendo muito. Tirou pra lavar, roda por dentro. O que, que tem aí a ver, já desconfiei, né? Eu cheguei em casa. Você fala que tá indo trocar as rodas. Aí você desconfiou na hora. Eu falei, as rodas do meu carro não tá lá. Ele tá falando que vai trocar a roda. Certeza que tem a arte no meio. Aí eu desconfiei. É, então, mas o que acontece? Era pra gente ter ido na... Pra gente ter ido lá na quinta-feira. Foi aonde eu fui, já desmontei tudo as rodas, tudo certinho. Só que aí daí hoje, ele passou lá, rapaziada. Aí fudeu, não deu pra ir. Por quê? Eu não vou estar mentindo não, mano. O Vitor sabe. O Civic lá eles tinham levado pra poder fazer manutenção. Pra trocar vela, essas coisas aí. E a vela não saiu. Daí o carro teve que dormir lá. Aí com isso, tipo, gerou um dia a mais. Meu irmão acabou passando lá na funilaria. O Roberto ainda tentou dar uma força pra nós aí, falando que, tipo, ia pintar a roda, que eu trouxe pra lavar. Aí, tá. Ele falou que ia pintar, eu já tirei as rodas. Aí chega aqui, eu falo que vou trocar de roda, mano. Aí fudeu. Aí ele desconfiou. Ele ainda tentou, tipo, dar uma migué. Tentou dar uma migué ainda de, tipo, ah, vamos lá, né? Trocar as rodas 15. Aí no meio do caminho ele falou, não quero estragar a surpresa, não. Mas eu acho que você tá indo trocar as minhas rodas. Mas tá bom, o importante é que deu certo, as rodas tá aqui. Tá do gosto dele, ficou do gosto do rapaz lá também, isso que é importante. Oh. Já, nós já lavou as rodas. Hoje é sexta-feira, não sei se amanhã a gente vai conseguir montar os pneus lá, certo? Mas foi isso aí, rapaziada, ele acabou descobrindo lá, mano, não teve jeito. É, tentou fazer uma surpresa, mas... Eu desconfiei, porque eu fui na funilaria, a roda não tava no carro. Chega em casa, ele chama pra ir ver umas rodas. Eu falei, é as minhas que ele tá indo ver. Mas eu fico agradecido aí, obrigado por você ter achado, era o que eu queria. E foi um bom negócio pra ambas as partes. Tá aí. Aí, rapaziada, pelo menos assim, já era a roda que ele queria. Não foi aquela surpresa, assim, porque tipo assim, ele acabou descobrindo lá e tal. Mas o importante é que tudo deu certo, já é a roda que ele tava procurando. Eu meio que arrumei o rolo sem ele saber, ele só descobriu que eu tava tramando alguma coisa no meio do caminho aí. Mas tá bom, agora vamos montar os pneus, não sei se vai dar pra montar amanhã. É, porque amanhã já é sábado,
Tem que fazer balanceamento certinho também para depois montar no carro e para poder finalizar o vídeo. É isso aí. Qual vocês preferem? Comente aí, rapaziada. Essas aqui que é a do LXL. A que a gente passou pro rapaz lá é do LXS. E tem a do EXS também. Deixa aí nos comentários só para saber o gosto de vocês. Finalizar o vídeo aqui das rodas, rapaziada, eu vou ter que explicar para vocês o rolo todo. Esse Civic aqui, ó, que eu comprei no leilão também. Depois vou fazer um vídeo dos três juntos. Tá o Civic do Roberto, tá o Civic do Wagner e o Civic do meu irmão. Hoje é dia do Civic aqui. E ele é EXS e colocou as rodas do Civic 2011, porque ele gosta dessa roda, certo? O meu irmão queria pôr a roda do 2011 também. Aí a dele era essa, como vocês lembram, e colocou uma dessa aqui no carro dele. Tá, as rodas do EXS ficou aqui. Aí o meu amigo Wagner pegou as rodas dos EXS para colocar no dele. Só que nisso ele tinha que pintar, certo? E essas rodas aqui ele vai dar em troco da reforma dessa. Tipo assim, o cara vai pegar essas rodas aqui para reformar. Então, praticamente, para ele trocar de roda ele não gastou. Eles já pintaram a roda aí, ó. Lembra que ela tava preta, uma outra já tava a ponto de pintura. Aí eles pintou pra colocar lá. E o meu irmão pegou as 2011, né? Por isso que eu não consegui gravar pra vocês eles montando essas rodas nesse carro. Por quê? Porque eles precisavam pintar a roda pra poder pôr já naquele lá, que ele tá ficando pronto, entendeu? Mas olha aí, ó. Quero ver depois de montado o resultado que vai ficar. Aí vocês deixam nos comentários se ficou legal ou não, tá? Depois o passo a passo da pintura vocês vão acompanhar também. É que tá sem os para-choques, né? Mas comente aí. Eu olhando o carro aqui pessoalmente, não tem como. Essas rodas levantam demais esse carro. É porque a roda é diamantada, né? Aí, ó. Comente aí. E mais legal de tudo é que, tipo assim, foi um inscrito nosso que eu chamei ele lá no Face. Aí ele, nossa, nem acredito que é você e tal. Satisfação total, levei uns adesivos lá pra ele. Estão terminando aí, ó, de começar a montar os radiadores. Quero que vocês comentem aqui o que vocês achou das rodas. Meu irmão não precisa nem falar, né, que estragou a surpresa, ele vem aqui todo dia, mano. Então só pra finalizar o vídeo das rodas aqui, certo? Estão terminando de montar o carro, já colocou ali, colocou os radiadores aqui na frente. Não tem mais muito o que falar, né? Já tá no carro, agora vamos ver o carro depois de polido, pretinho passado nas rodas. Mas eu quero que vocês comentem aí novamente, eu vou fazer a pergunta. O que vocês achou aí dessa roda nesse carro? Aí, ó. Vergonha para o ficou zero, eu gostei. Levantou o carro, na minha opinião. Eu quero ver a opinião de vocês. Certo? O vídeo foi esse, mano. Espero que todos vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like aí pra mim. Deixa um comentário, inscreva-se caso seja novo por aqui. E é isso, família. Até o próximo vídeo.